Estar o cu. Tá bem. Boa tarde. Saruculinhos. Oi, miau, miau. Já andei assim, nem ninguém fazendo. Necessário. Prazer, gato. Prazer. Eu tô aqui em Portugal. Gato. Miau, miau. Anda mais perto. Como assim? Eu tô bem perto da câmera. Pra sair. Tá mais perto. Tô perto. Eu ficava em Achada Tende, Trafal de Santiago. Oi, tudo bem, dupla? Chamo-me Leandro. Ok, Leandro. Minha avó e minha mãe são de Cabo Verde. Ah, que bom. Zona. Zona, zona. Zona. Mas meu pai e eu somos Santal, Santo Mês, Santal. Tenho uns amigos que é daí. Olá, Rose. Necle, com zona, tudo com zona. Fiz um pedido para entrar na tua live. Ah, sim, deixa eu ver.